você ver, gostoso. Deixa chinelo e vem pisando na grade. Nossa, imagina o cara sair de bunda aqui. É gostoso? Gelado um pouco, né? Chafariz. Olha o pezinho molhado. Tá gelado? Tô louco. Olha o globo. Pra molhar eu. A chuva. Caramba, vem mais aqui, que aqui que tá vindo água gelada. Tem aqui, no... ela tá pretinha aqui. Aí tá... Por aqui. Caramba. Você tem lanterna aí? Peraí, tem uns bichos no meu pé. Tava pisando bem em cima do fogo inteiro. Caramba. Deve ter sido isso que me picou então. Então foi furar o pneu do carro logo agora. Esse breu. Nossa, ainda bem que você tem um pouco de luz aí. Aí. Escuridão aqui. E agora? Tem que ir embora. E agora? Já tá longe do posto de gasolina? Agora o pneu furou. Olha, Luísa, tá com o pezinho machucado. Não acredito, Luísa. Deixei a câmera virada pra mim. Ninguém para, né? Todo mundo passa. Todo mundo dá uma paradinha pra ver o que tá acontecendo. É, galera. Vamos ter que correr, andar por isso aqui, nessa escuridão também. O breu. Vamos começar a caminhar? Vamos, Luiz. Começar a dar uma caminhada. Encosta o carro aí. Vamos fazer. Fechar a porta. Vem pra cá. Ilumina aqui pra mim travar o carro. Pra apertar, né? Vou fechar a porta. Pode apertar, né? Pode. Não, eu tenho que ir lá atrás do posto, algum lugar. Borracheiro. Daí, lanterna. Não tô acreditando. Fazer o que, né? Tem que sair daqui. Escutou? Escutou o barulho? Eu escutei. O que é aquilo ali, hein? Caramba, olha lá ali. Na frente, olha lá na frente. Onde? Lá na frente, você não tá vendo? Não. Não tô vendo nada. Não tô vendo? Mas cadê eu vi? Olha ali, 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 no mato ali, costa, costa, costa. Vem aqui. Aqui, ó. Corre, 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 corre.